Fala galera, tudo jóia? Fabão aqui na área, como é que estão vocês? Deixa eu só organizar aqui uma coisinha. Beleza, só um instante, tá? Só um instantinho. Como estão vocês? Hoje eu vou fazer uma coisa diferente, tá? A gente vai conversar aqui sobre algumas coisas, tá? Só um instante. Só um instante, tá? Isso é massa. Hoje vou pegar mais gráfico com vocês aqui. Mais gráfico. Tem umas coisas bem bacanas acontecendo aqui nos gráficos do S&P. E aí a gente vai dar uma olhada nisso. No Nasdaq também, né? Quem tá me acompanhando tá vendo que eu tô operando bastante Nasdaq. E existe o porquê. Existe o porquê, e a gente vai conversar. Eu vou ver se eu faço uma live com vocês para a gente conversar sobre isso. Só um instante, tá? Como é que estão vocês, meus amigos? Gustavão, Jeder, Marcos Neves, Cláudio, Marcão. Fala, Marcão. E aí, beleza, Marcão? Marcão Soares. Vai aparecer quando aqui novamente em João Pessoa? Dia desse eu tava olhando no meu celular, aí vi aquela foto que a gente tirou junto ali na frente do teu hotel. A saudade, né? Vocês, a gente se apega a vocês, é foda. Jeder também, safadão. Jeder, seu safadão. E aí, deixa eu só pegar aqui, tá? Só um instante. E a gente já começa com tudo. Tudo certo. É isso aí. Vamos embora. Vamos começar, tá? Pessoal, vê bem. Começa aí com um dado importante na China. Saiu ontem, no domingo. Esse dado veio positivo. Os mercados hoje, como vocês estão vendo, estão subindo, né? O S&P 500 subindo 0,53, e o Nasdaq também em alta. Então assim, isso já é um dado importante. Agora, o que é legal é o que eu vou mostrar para vocês no gráfico do S&P, tá? No gráfico diário do S&P, ele vem numa região bem importante, e essa região bem importante, consolidada, né, inclusive com a formação de um pimba da sexta-feira e com já a confirmação de hoje. Pode ser que a gente veja aí uma puxada nos índices, tá? Então, muito cuidado. Esses momentos de reversão, seja de uma reversão que de uma tendência mais longa, de uma tendência mais curta, não importa. Puta merda. Pessoal, a minha internet hoje, ela tá caindo pra caramba, tá oscilando demais. Desde manhã aqui, já liguei lá na Claro, certo? Enfim, é isso. Vocês estão me escutando? Por favor, o pessoal que está aí no YouTube, por favor, fala, Fábio, caiu ou não? Aí está escutando, estamos acompanhando, tá tudo certo por aqui, porque aqui no meu YouTube avisou que o YouTube foi desconectado e que conectou novamente. Então, se vocês puderem me ajudar aí para eu entender que eu estou falando para vocês, vocês estão me escutando, a gente vai com tudo, tá? Aqui tudo ok. Aqui, bom dia, Britão. Tudo ok, massa. Então vamos embora, tá? Então, basicamente isso. Os mercados estão aí melhorando, tá? Melhorando. Melhorando essa semana. Mas vamos continuar aqui. Hoje não tem absolutamente nada. Né, em termos de notícias, na terça-feira nós vamos ter às 11 horas venda de casas usadas. Inclusive, isso nos Estados Unidos está passando por um momento bem interessante, tá? Em relação das casas usadas, a vacância nos Estados Unidos da América está no menor nível histórico de vacância. Ou seja, isso quer dizer que nos Estados Unidos da América está faltando imóvel, né? A gente fica olhando, ah, não, as taxas estão muito altas, as taxas de financiamento, de fato estão altas, tá?
Ah, não, os aluguéis aumentaram de preço demais. Isso foi em decorrência da própria Covid. De fato, isso tem também algum ponto aí que influencia. Mas o que acontece é que está faltando imóvel nos Estados Unidos da América. Pode ser até que em algum momento isso melhore, certo? Ou seja, os preços caiam um pouco, mas a tendência é que aumente os preços dos aluguéis e os preços dos imóveis por conta que está faltando imóvel nos Estados Unidos da América. Pessoal, é a maior economia do mundo, lá é tudo diferente. Dá merda nos países subdesenvolvidos ou em desenvolvimento, a turma corre para lá, em migração, para lá o tempo todo, o pessoal migrando. Entende? Então isso vai criando uma economia que simplesmente não para, ela não dorme. Os Estados Unidos da América não dorme. É impressionante. Impressionante como. Bom dia, pessoal. O pessoal que está chegando aqui no. Peraí, só um instante. Está chegando aqui no. Chegando aqui no Instagram. Então a economia dos Estados Unidos não dorme. Então, poxa, vai sair aí dados de vendas de casas usadas, né? Mas talvez até diminua, mas a gente tem que entender o contexto mais amplo. E no contexto mais amplo, a gente tem que entender que os Estados Unidos da América hoje está no nível de vacância de imóveis no nível mais baixo, no seu nível histórico mais baixo. Ou seja, está faltando imóvel nos Estados Unidos da América. Tá? Inclusive, meus alunos que moram por lá, tem uma galera que trabalha na construção civil. Britão aí, a gente sabe que tá construindo umas casinhas por lá, tá indo por um caminho bacana também, tá? Então é isso, opera no mercado e constrói casa, coisa linda, né? Então é isso. Tá, na quarta-feira nós vamos ter alguns dados, licença de construção, PMI do setor de serviços, isso é bastante importante, tá? O PMI do setor de serviços vai ser 10,45, vendas de casas novas novamente e estoque de petróleo. Então vamos lá, na quinta-feira nós vamos ter núcleo de pedidos de bens duráveis, pedidos iniciais por seguro-desemprego e Fed Balance Sheet, tá? A gente vai ver aí como é que tá o Fed, o apetite dele. E na sexta-feira nós vamos ter às 11 horas, 11h05, um pronunciamento do Powell Danadão. Então basicamente isso que temos para essa semana, beleza? Então assim, pessoal, hoje eu não estou na intenção muito de a gente ficar falando sobre notícias e tudo mais. Eu queria contextualizar com vocês mais aqui no gráfico. Eu acho que é mais importante, eu acho que é isso que a gente opera. E tem uma coisa aqui que eu quero mostrar logo para vocês na saída, que é bastante importante, tá? Deixa eu tirar aqui, botar o point fix, que ele me ajuda. Hoje com esse negócio da internet aqui, variando demais, cara, eu fico puto com essas coisas e começo a, enfim. Não me preparei assim de abrir o software direitinho, né? E aí fica nessa. Mas vamos embora. Tá bacana, vamos lá. Deixa eu colocar o gráfico aqui do S&P 500 para vocês verem. Então eu peguei um gráfico limpo aqui, tracei só algumas linhas, é importante para a gente entender. Mas bem, uma coisa que me chama muita atenção é isso aqui. Vou marcar com vocês aqui, com vocês. Aqui no meu gráfico, tá? Então, cara, eu pego aqui, ó, e pum, onde é que tá esse carinha aqui? Ok? Esse carinha aqui bateu exatamente nessa região de suporte, certo? Consolidou por cima, pimba, opa, só um instante, pimba, engolfo. Quer dizer, engolfo não, gatilho, tá? Hoje ele gatilhou aqui essa alta. Então, poxa, a gente tem algumas coisas a fazer. Eu posso puxar daqui para cá o Fibo para ver onde é que pode ser uma possível retração. Olhando para o lado esquerdo, cara, eu acho que essa região aqui é bastante importante. Nós temos aqui dois pontos onde o mercado parou, certo? Ele pode voltar aqui, fazer isso aqui pela simetria. E aí, num contexto maior, ele pode fazer aqui um oco. Certo? No gráfico diário. Ele fazendo um oco no gráfico diário, projeção para baixo, certo? Basicamente, ele vem tentar
incursões, vamos assim falar, nessa região aqui do 40, 41, 41, 100, certo? E quando chega muito próximo do bola a bola, é importante a gente entender que ele pode puxar um pouco até mais embaixo, né? Então, cara, esse seria basicamente aqui o contexto do diário. Ele pode vir fazer um pullback, puxar aqui para cima, nessa região aqui. Para essa região, ele subiria em torno de 120 pontos de grana. Dava uma grana legal, dá uma grana muito legal. Tá isso. E cara, e daí ele decidir se vai fazer o oco, ele faz lá o ombro direito, né, dá uma venda naquela região, importante a gente ficar atento. E aí ele rasga para baixo o neckline, certo? Que é essa região aqui do neckline, e aí faz o que deveria fazer, certo? Graficamente faz o que deveria fazer. Então esse é um ponto aqui que eu queria mostrar para vocês, tá? Uma parada, talvez aí no mercado para voltar a subir, com uma condição de no mercado baixista ele voltar na região que eu marquei. A região que eu marquei, eu não preciso nem olhar, mas com certeza aí deve ser 50% de Fibo, certo? Na retração, e é lá ele falha e começa a cair novamente. Essa venda nessa região aqui, essa venda nessa região aqui seria fantástica de fazer. Claro, com sinal, tá, pessoal? Claro, com sinal. É uma região fantástica que pode fazer aqui, dar uma venda muito legal, certo? Esse é o ponto que eu gostaria de mostrar para vocês no gráfico diário. Rompendo essa região, a tendência é que o preço continue a subir. E aí talvez a gente veja aqui um topo duplo, talvez a gente veja aqui um to the moon, vai embora e nem olha para trás. Pode ocorrer sim, certo? Mas é mais importante, pessoal, vocês contextualizarem um gráfico do que você criar uma verdade gráfica. Criar verdades gráficas é um grande perigo, certo? Isso foi uma coisa assim que mudou meu jogo, né? Quando você tem um trabalho e você olha para o trabalho, você diz: poxa, a minha visão, sei lá, tem que ser uma visão foda. Eu vou crescer no meu trabalho com isso, certo? Tendo essa minha visão foda. Então tem que ser muito bom. No gráfico, para você ser bom, você não tem que ter a visão foda. Você tem que seguir um método foda. Simples assim. Então essas diferenças que há entre a vida real, né, como você se porta dentro de um trabalho, dentro de uma empresa, empreendendo, é diferente no mercado. Então são essas coisas, inclusive, que eu vejo gente muito boa, muito capacitada, não se dando bem no mercado. Porque ele quer demais acertar, ele quer demais, vamos assim dizer, virar o mestre dos magos no mercado. E aqui o que a gente tem que entender é que precisamos apenas saber contextualizar muito bem o gráfico, tirar todo o viés de movimento, ou seja, não importa se o mercado vai subir, não importa se o mercado vai cair, estou cagando para isso. Eu não sou position, eu não tô aqui falando de position, eu estou falando de trading, beleza? Então, se eu estou falando de trading aqui para vocês, cara, foda-se, tanto faz para mim, certo? Então, essa é basicamente. Agora, para mim, é importante entender onde eu quero vender, onde eu vou comprar e em que contexto isso vai acontecer. Isso sim é bastante importante. Tá joia, pessoal? Então vamos lá. Vamos lá. Vamos tirar aqui esse gráfico. Certo? Vamos dar uma diminuída aqui no gráfico. Vamos aqui para M5, tá? No M5, ele acabou aqui de dar uma venda, tá? O que a gente tem que entender nessa venda, até que eu vi os meninos aqui no YouTube, alunos meus conversando entre si, que a gente tem que contextualizar é se ele vem a princípio aqui bater na média de 50, beleza? E volta a subir, ou se esse cara aqui ele vai romper essa região, essa sim é importante, e vai dar um mergulho maior. Talvez MM200, né? MM200, vocês vejam aqui que tá numa região gráfica importante. Ele vem e retesta aqui MM200. Talvez fazendo até
um fake out na MM200 para procurar sempre liquidez, e depois de criar liquidez aqui, o mercado bomba para cima novamente. Pode ser também que ele rompa a média móvel de 200, reteste por cima, por baixo, na verdade, e volte a cair mais forte, e aí continue na tendência de baixa. Pode engolfar o candle de sexta-feira, engolfando o candle de sexta-feira, aí fica feio de novo, porque ele vai perder aquela região que eu mostrei para vocês do diário. E aí a tendência é ele buscar mais embaixo ainda. E aí, contextualizando nesse sentido para o gráfico do S&P 500, certo? Diário, time frame maior, sempre segunda-feira a gente dá uma olhada nisso, ele pode vir nessa região. Confluência gráfica, MM de 200, né? Com a linha de tendência de alta do fundo que aconteceu na região de 3.500 pontos. Ok? Então, basicamente, aqui seria uma compra by the dips fuderosa, como a gente fala aqui no Nordeste. Sérgio, aqui seria uma compra fuderosa, um buy the dips fuderoso aí para a gente operar, tá? Até porque essa região é bem importante também. Tem várias resistências aqui, vamos assim dizer, certo? Que basicamente traria, até para cá para trás, ó, aqui um suporte que virou resistência, que foi consolidado, ou seja, importante, né? Então, essa área é extremamente forte, extremamente interessante para fazer algum tipo de buy the dips aí, tá, pessoal? Onde ele está e depois mais embaixo. Então, assim, basicamente isso. No gráfico aqui do Nasdaq, dá uma olhada no Nasdaqão também, coisa linda. Certo? No nosso gráfico aqui do Nasdaq, ele. Vamos lá. Esse cara aqui no gráfico diário, também mesmo contexto do S&P 500, área importante e tudo mais, tentando voltar para cima. No caso do S&P 500, ele já voltou para cima desse suporte, o Nasdaq está brigando por baixo. Beleza? Então, basicamente, é isso. Tá? É isso que eu gostaria de falar para vocês. O Morning Call hoje vai ser bem rapidão, certo? Bem rapidão, diferente. Certo, desculpem, houve problema aqui com a internet, eu não pude contextualizar demais, mas vamos estender aqui alguma coisa. Como eu estou com gráfico aqui, pessoal, manda pergunta aqui no YouTube para mim, do que você está pensando, como eu poderia te ajudar aqui, algum tipo de visão dos índices, enfim, para a gente contextualizar aqui e tirar um pouco mais, tá? O ouro aqui numa região importante que eu tenho marcada. Petróleo brigando na MM de 200 de H1. Fiquem atentos ao petróleo. Beleza? Cara, aqui o dólar já está começando a fraquejar. Eu gosto muito de olhar esse cara no gráfico diário. Ele rompeu a região do gráfico diário. Já pode ser um fake out. Faz isso demais. Certo? Então vamos ver. Marcos, né? Fuderosa. É nova para mim. É bom. Vamos lá, pessoal. Perguntas aí, por favor. Mandem perguntas para mim que eu respondo aqui para vocês, tá? Mando perguntas. Estou esperando as perguntinhas para a gente continuar. Eu vou até. Tem uma coisa no Instagram, cara, que eu até guardei uma pergunta que eu queria falar, né? Mas não, isso aí eu vejo depois. Perguntas, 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 perguntas. Vamos lá, pessoal. Perguntas. Vocês hoje estão amanhecendo, começando a semana preguiçosa, né? Sem perguntas. Aí, Dani Garcia dizendo no SP perdendo a MM de 21 no M5. Maravilha. Valmir perguntando se eu posso olhar o ouro. Ó, eu vou dizer uma coisa, não sou especialista no ouro, beleza? Eu acho o ouro um ativo muito volátil para mim, beleza? E é isso. O ouro é essa história aqui que eu tô falando para vocês, em H, não, aqui é o petróleo, desculpa. O ouro, ele perdeu a MM de 200, ou seja, a tendência é que ele caia um pouco mais, tá?
Essa seria a tendência, vim buscar basicamente aqui essa região que eu acho fraca. Eu gosto mais dessa região aqui de baixo. Vou até marcar essa linha aqui, deixa puxar ela mais para baixo. Essa região aqui é melhor. Essa região perto dos 1.700. Então, assim, a tendência do ouro é ele cair. Pode ser que ele brigue um pouco, até para consolidar nessa região aqui por baixo, certo? Na região que ele está brigando, inclusive agora, para depois dar uma puxada maior. Certo? Então, assim, ouro é para trading em si, eu não sou tão especialista nisso não, até porque eu não opero. Sabe? Eu acho que a gente tem que ter a coragem de escolher um ativo. Inclusive, no meu treinamento novo, eu fiz uma análise muito profunda em relação aos traders que passam e ganham dinheiro em mesa proprietária e pasmem. O trade especialista é o trade que tem melhor resultado, ou seja, aquele cara que opera apenas um ativo. O cara que opera apenas um ativo, ele tem um melhor resultado. Não sou eu que estou falando, tá? Foi um levantamento que eu fiz estatístico em cima de 4 mil traders ativos passados e que ganham dinheiro em mesa proprietária. Certo? Então isso é um ponto muito importante, a questão de se especializar. Isso eu já venho falando há algum tempo, mesmo antes da própria pesquisa. Certo, mas a galera gosta de querer entender de tudo, de ser generalista, aí começa a fazer as merdas, né? Então, assim, basicamente isso, né? A gente dá uma olhada aqui no USD, Dani tá pedindo pra olhar no USD JPY, né? O USD JPY, na minha visão, certo? Olhando pouco, cara, ele tá preste para subir mais. Então, assim, os pares do Iene, eu já tô posicionado na venda nesses pares. Mas eu acho que não deveriam fazer. Claro que aqui pode ser um breaker block. Esse cara aqui ele pode ter rompido essa região e voltar com tudo para baixo. Beleza? Com tudo mesmo. Romper nessa região, aí, meu Deus do céu, isso é queda gigante. Beleza? Mas enquanto ele estiver acima dessa região aqui, a tendência maior é esse cara vir buscar aqui o topo. Beleza? Aqui no topo. Com certeza vai ter zaganagem. Com certeza vai ter zaganagem ali em cima. Com certeza. Certo? O pessoal vai tentar ali fazer um flash crash, alguma merda, principalmente no FX. Isso é bem comum. Beleza? Deixa eu desligar aqui o Instagram. Não vou compartilhar aqui hoje não. Descartar vídeo. Certo? Então, basicamente isso que eu acho que pode acontecer no S&P 500. Então, muito cuidado, ó. O próprio ouro ele já está acima da MM de 200, ele rompeu no gráfico diário. Pode ser aí que entre algum risco no mercado, certo? Entrando algum risco no mercado, o S&P 500, o Nasdaq e tudo mais, os índices vão cair. Então, assim, é importante, o SDJPY, se ele volta a subir, é porque houve uma entrada de risco no mercado. Se o mercado voltar a cair, na minha visão, o SDJPY volta para baixo. Beleza? Então, basicamente isso que eu posso olhar para vocês aqui. O euro, o USD já faz um tempo que eu não vejo, mas eu posso colocar aqui para a gente dar uma olhada rápida. Euro, USD. Euro, USD já vem se desvalorizando já faz algum tempo, né? Se você for pegar aqui, esse cara tava lá na região de 1,50, 1,60, principalmente se colocar no gráfico semanal aqui, ele vem fazendo topos e fundos descendentes, certo? Na minha visão, ele está numa região aqui de order block. Beleza? Toda essa região aqui. Beleza? Então pode ser aqui que ele volte a cair. Volte a cair. Pedido a esse cara aqui, talvez seja uma linha que vocês precisam olhar, né? Enfim, basicamente esses dois carinhas aqui. Tá, então pessoal, ó, vamos. Hoje eu vou pedir licença para vocês para a gente terminar mais cedo, tá certo? Foi bom estar com vocês, brincar com vocês, né? Mas o descoador da Xuxa já chegou aqui para me buscar, tá? Então é isso. Tenham todos uma excelente semana. Isso que eu desejo para vocês. Sejam pragmático com o mercado. O mercado não é muito de viajar. Eu fico triste quando eu vejo aluno meu, principalmente aí,
Ah, Fabão, tu acha que se fizer isso vai acontecer? Pô, tô cagando pra isso, irmão. Eu tô querendo saber o seguinte: deu minha entrada, deu, eu vou entrar, acabou, certo? Deu minha saída, deu, vou sair, acabou-se. Meu dinheiro vai pro bolso. E aí eu recomeço. Mercado é como tênis, é ponto a ponto, é trade a trade. Encerrou o trade passado, nem fica puto se perdeu, nem chateado, nem, ah, meu Deus do céu, o que será? Do que é que vai vir no próximo? Não pensa nisso. Pensa em fazer um trabalho bem feito. Senta a bunda na cadeira, faz um trabalho bem feito. Isso vocês têm que fazer, tá? Vocês têm que ficar bom nisso. Limpa a cabeça. Perdeu ou ganhou? Perdeu. Tira a parte negativa do trade, a lamentação, esquece, parte para o outro e focado em fazer um bom trabalho. Ganhou, tira aquela excitação do ganho. Caralho, que trade perfeito, lindo, maravilhoso, ganhei não sei quantos mil dólares agora. Maravilha, eu sou foda. Não, acabou-se, meu irmão. Botou no bolso, acabou. Agora o que importa é o próximo. O próximo que vai dizer se ele vai arrancar esse dinheiro que tu botou no negócio ou se ele vai te tipo, colocar mais grana. Então foca sempre no próximo. O foco é sempre no preparo do próximo, no próximo, próximo. O tesão é no próximo. O que é passou não vale mais nada. Beleza? Vale mais nada. Certo? Foco é sempre no próximo. Claro que o que passou serve como aprendizado. Errei. Deixa eu ver se fiz alguma besteira operacionalmente falando. Fiz. Conserta, parto pro próximo. Não fiz. Opa! Massa! Eu tenho alguma coisa que eu ainda posso melhorar nele? Tem isso aqui. Melhora, otimiza e parte, né? E aí vai ficando cada vez melhor, cada vez melhor, cada vez ganhando mais dinheiro, né? A maior quantidade de dias você vai fechar no positivo, todas as semanas fechando no positivo, que é lindo, maravilhoso, todos os meses lindo, maravilhoso, ganhando dinheiro, e aí chega a consistência na tua casa, daqui virou um negócio. E isso é fuderoso, tá? Independente de um negócio que a gente tem, por muitas vezes a gente tá passando por uma economia estável, tudo maravilhoso, né? Ou acertou na veia ali, entrando num mercado que cresceu bastante, e aí você cresce junto com isso, né? Mas pode haver algumas coisas que não dependem de você e essas coisas atrapalhar o teu negócio em si. Eu estava conversando até com o Dani, ele trabalha com agricultura, pô, e houve um descolamento de preço dos produtos com os preços dos insumos, e a coisa tá uma loucura tão grande que o cara não sabe se compra, se vende, se planta, o que planta, tá um rolo na cabeça dele grande. Tá certo? Aqui no mercado isso não existe, tá? Então basicamente é isso, pessoal. Um forte abraço para todos vocês e que Deus abençoe fortemente vocês e sua família, tá? Essa semana, mapa do mercado americano confirmado, tá? Vamos com tudo. Forte abraço. Tchau, tchau.